filmando. E aí, cara? Tu não vai fazer um gol não, mano? Vou. Vou, tô jogando pelo Cruzeiro. Tasquinha. Ficar na banheira que vai fazer o gol, cara. Ih, rapaz, ih, chamou, hein? Chamou, hein? Bora, vem, vem, o chute, ó.
no meio, no meio. Vem, vai, vai. Bate. Vai, vai, vai. Porra. Caralho, valeu, moleque. Não foi dessa vez, mano. Quem sabe amanhã, hein? A gente tentou. Tivemos êxito aí no primeiro tempo. Fizemos 1-0, mas a equipe se abalou aí. A torcida foi mais um jogador a mais no campo. E esperamos a próxima partida e conquistar os 3 pontos. É isso. E uma boa noite aí, companheiro. Filmando. E aí, cara? Tu não vai fazer um gol não, mano? Vou, tô jogando pelo Cruzeiro.